One of television's funniest men, Phil Hartman, who broke into the big time on Saturday Night Live, was shot to death at his home in California today. Phil Hartman foi uma lenda da comédia. Suas imitações satíricas no programa Saturday Night Live mexiam com as pessoas mais poderosas dos Estados Unidos. Quando Phil Hartman imitava o Bill Clinton, ele era o Bill Clinton. Ele se destacava muito no que fazia. Ele era incrível. Ele capturava a essência da pessoa. Em Os Simpsons, sua voz trouxe vida a 18 personagens marcantes. Todo mundo queria trabalhar com o Phil. Tudo que ele tocava virava ouro. Para seus colegas, ele era um exemplo de trabalho em equipe. Era ele que nos unia. Mas em 1998, a casa de um dos mais queridos humoristas dos Estados Unidos foi cercada por policiais armados. Os programas matinais trouxeram a notícia polêmica de que Phil Hartman havia sido morto a tiros em seu quarto. Police are still trying to determine exactly what happened. O horror se intensificou com a confirmação da polícia de que a esposa de Phil, Brynn, estava ao seu lado, também morta, a tiros. O Phil e a Brynn Hartman sofreram mortes horríveis dentro da própria casa. Eu quero saber o que os relatórios das autópsias podem revelar sobre como e por que isso aconteceu. Autópsia de famosos. Phil Hartman. O Dr. Michael Hunter é um médico legista mundialmente famoso. Ele realizou mais de 4 mil autópsias com o objetivo de entender a causa da morte. Hoje, ele é o principal médico legista de uma das maiores cidades dos Estados Unidos. Estou com os relatórios das autópsias de Phil Hartman e da esposa dele, Brynn Hartman. Os dois foram mortos por ferimentos à bala. O Phil levou 3 tiros, um na cabeça, outro no pescoço e o último no peito. E a Brynn levou um único tiro na cabeça. Não há nenhuma dúvida de como eles morreram. Mas uma análise detalhada da cena do crime traz uma reviravolta estranha. A Brynn estava com uma arma na mão e testemunhas disseram que o dedo dela ainda estava no gatilho. É óbvio que a Brynn se matou. Minha dúvida é, foi ela que atirou no Phil? E se foi, por quê? Eu vou começar a investigação remontando o que aconteceu nas horas e minutos que levaram à morte do Phil Hartman e da esposa dele, Brynn. 27 de maio de 1998, em Encino, Califórnia, 6 da tarde, no dia anterior às mortes. Phil Hartman chega em casa após passar a tarde fazendo compras para uma viagem de barco. Após uma escalada de 20 anos até o topo da indústria do entretenimento, Phil agora é a estrela do sitcom de sucesso News Radio, que acaba de ser renovada para uma 4ª temporada. E Phil está aproveitando sua folga no verão para usufruir de seu sucesso. Toda semana, Phil e sua esposa, há 11 anos, Brynn, têm uma noite especial só dos dois. Seus dois filhos, Sean, de 9 anos, e Bergen, de 6, ficam com a babá. Não, hoje é quarta. Mas Phil errou a data. A noite do casal é amanhã. A nossa noite é na quinta. Eu tenho planos pra hoje. Phil ignora seu erro e decide passar o tempo com o segundo amor de sua vida, seu barco. Dentro de 8 horas, ele estará morto. Eles eram um casal muito bonito, mas eu acho que ele preferia sair com o barco ou ficar no trabalho do que ter que se esforçar em casa para manter o relacionamento vivo. Ele simplesmente era assim. A Brynn era o amor da vida dele, mas a impressão que eu tinha é de que o Phil não dava atenção para ela em casa. Lendo o relatório da autópsia do Phil, fica bem claro que ele era um homem em forma e saudável. Não há sinais de doenças cardíacas ou qualquer outro problema de saúde. Com 1,78m, pouco mais de 95 quilos, seu IMC é de 30,1, indicando obesidade moderada. Nascido em 24 de setembro de 1948, em Ontário, no Canadá, Phil foi o 4º de 8 filhos. Sempre o comediante em casa e na escola. Depois que a família se mudou para a Califórnia, o surf se tornou sua paixão. O Phil veio do Canadá, mas ele era californiano, sem dúvida nenhuma. Ele adorava surfar. Quando Phil Hartman terminou a faculdade, ele não sabia exatamente o caminho que queria seguir. Ele deve até ter considerado viver na praia.
Para ganhar dinheiro, Phil fez hambúrguer, se tornou roadie da banda de seu irmão e trabalhou como designer gráfico. Quando eu conheci o Phil, ele era um hippie maconheiro que desenhava capas de disco para algumas das maiores lendas do rock. América, Crosby, Stills, Nash & Young. Apesar do sucesso como designer gráfico, em 1979, Phil decidiu abraçar seu talento para a comédia e se juntou ao The Groundlings, um grupo de comédia e improviso de Hollywood. Quando ele começou a fazer comédia, foi como um milagre. De repente, ele era um mímico e imitador profissional. Ele era incrível. Todos nós achávamos que o Phil ia chegar longe. 7 anos depois, Phil se juntou ao Saturday Night Live. Na época, os índices do programa estavam caindo rapidamente e ele corria o risco de ser cancelado. Mas o talento cômico versátil de Phil trouxe o impulso que o programa precisava. Quando o Saturday Night Live acolheu Phil, ele já tinha 38 anos de idade. Mas sua generosidade como artista logo ganhou o respeito de toda a equipe, que incluía sua velha amiga Dawna Kaufman. Naquela época, eu era roteirista no programa e, em todo o esquete, o Phil fazia todos os outros atores ficarem melhores. Era ele quem nos unia. Nos relatórios da autópsia, eu consigo ver que ambos estavam deitados em uma cama king size. E a Breen estava usando pijama branco de algodão. Também dá pra ver, pelo relatório, que ela tinha traços de fuligem em torno da boca e que o projétil entrou pela abóbada palatina. Isso indica que ela estava com o cano da arma dentro da boca quando disparou o tiro. Ela não queria cometer nenhum erro. Eu tenho que descobrir se ela estava igualmente decidida a matar o marido. Nós temos que investigar mais a fundo a natureza do relacionamento. O público americano sentia que conhecia Phil Hartman por suas aparições na televisão, mas Breen era mais misteriosa. 27 de maio de 1998, 7 da noite. Com Phil fazendo compras, Breen deixa os filhos aos cuidados da babá e se prepara para sair sozinha. A Breen era linda. Conheci ela no começo dos anos 80 e achei que ela parecia uma boneca Barbie, uma bonequinha linda e divertida. Naquela época, ela era modelo de biquínis, mas muito pura, muito doce. Uma pessoa boa. O relatório atesta que a Breen tinha cicatrizes cirúrgicas sobre os dois seios. E isso é típico de uma cirurgia de aumento de seios. Ela também tinha evidências de cirurgias estéticas no rosto. Uma levava a outra para fazer vários procedimentos, como botox, esse tipo de coisa. Uma certeza sobre a Breen é que ela era ambiciosa, por isso que ela veio para Los Angeles. Ela queria estar no show business. Nascida em abril de 1958, em Thief River Falls, Minnesota, Vicky Jo Ondal começou como modelo em sua cidade natal, até se mudar para Los Angeles na casa dos 20 e mudar seu nome para Breen. Ela foi apresentada a Phil Hartman em 1985 e eles se casaram 2 anos depois. A essa altura, Phil, com 39 anos, já havia sido casado 2 vezes. Ele viu a Breen e pensou, é ela, essa é a minha próxima esposa. Eu acho que, nessa época, ele já pensava em ter filhos. Ela conheceu o Phil e simplesmente adorou ele. Ele fazia ela feliz. Eu também acho que ela tinha uma esperança. Ela viu que o Phil tinha contatos, estava subindo na carreira e podia ajudar. No começo do relacionamento, ele prometeu que ia cuidar dela como ator e comediante. Ele ajudaria ela a conseguir papéis. 7:30 da noite. A casa dos Hartmans em Encino, Califórnia. 7 horas antes do assassinato de Phil. Se comporta, tá? Tô saindo. Breen diz à babá que estará de volta antes de as crianças se deitarem. Mas elas nunca mais verão a mãe novamente. Bar Buca de Beppo, Ventura Boulevard, Los Angeles. Durante os 10 anos de casamento, Breen se agarrou a seus sonhos de Hollywood. E hoje ela irá se encontrar com o produtor. Breen conhece Christine Zander desde que Phil trabalhou com ela no Saturday Night Live.
Bom, ela era uma mulher que escrevia comédia para outras mulheres. Talvez a Brie estivesse tentando convencer a Christine a escrever um papel para ela num filme ou algo assim. Porque era assim que ela agia comigo. Por favor, escreve alguma coisa para mim. Apesar de sua ambição, Brie está muito consciente de que sua carreira no show business ainda não foi capaz de decolar. Ela acabou de fazer 40 anos e não possui nada em seu portfólio, além de um pequeno papel em Uma Família de Outro Mundo. Ela nunca teve nenhum papel de sucesso. Fez uma venusiana em Uma Família de Outro Mundo. E foi a maior realização dela como atriz. Era óbvio que a carreira dela não ia dar certo. E isso a machucava. O relatório toxicológico mostrou que havia sertralina no sistema da Brie quando ela morreu. Sertralina é um componente de Zoloft, um antidepressivo. Ele tem uma ação muito semelhante ao Prozac. A sertralina age no cérebro e inibe a reabsorção da dopamina. A dopamina é um neurotransmissor relaxante. Ela tem um efeito calmante na amígdala, responsável por processar o medo no cérebro. Isso alivia a depressão e a ansiedade. Abril de 1998, 4 semanas antes das mortes e 2 semanas após seu aniversário de 40 anos, Brie contou a seus amigos que o médico de seu filho receitou a ela Zoloft. Eu acho que os 40 anos são uma fronteira para muitas mulheres, especialmente para aquelas que se dedicam à própria aparência. E ela deve ter pensado, cadê a minha carreira? Eu não posso engordar, eu não posso ter rugas. Fazer 40 anos deve ter sido estressante para ela. Antidepressivos realmente funcionam para algumas pessoas. Elas não se sentem tão mal, se sentem mais positivas. O lado ruim é que elas sentem que todo o progresso que estão fazendo é por causa do remédio, não porque estão aprendendo a lidar melhor com o problema. O fato da Brie estar usando antidepressivos mostra que existem problemas psicológicos. Mas não há nada que indique um colapso nervoso. Dá pra ver que o projétil que matou a Brie era uma bala calibre 38. É o mesmo tipo de bala que atingiu o Phil 3 vezes. A princípio, isso sugere que a gente esteja falando da mesma arma que foi encontrada na mão dela. Só que mais pra frente, no relatório da polícia, existe uma surpresa. Aqui diz que pra cada um foi usada uma arma diferente. Uma Shorter Arms calibre 38 foi usada pra matar a Brie e uma Smith & Wesson calibre 38 matou o Phil. 9:30 da noite. Phil voltou para casa a 1:30. Ele dispensou a babá e pôs seus filhos para dormir. Quando eu olhei o resultado do exame toxicológico do Phil, eu não vi sinais de remédios fortes. A única substância identificada foi um descongestionante vendido normalmente. Phil disse à babá que estava se sentindo cansado, então talvez fosse dormir mais cedo. Brie saiu para encontrar uma amiga 2 horas antes e avisou a babá que estaria de volta a esta hora. Enquanto Phil dorme, sua Smith & Wesson calibre 38 está escondida no lugar de sempre, dentro do armário. Mas esta não é a única arma na casa. Phil também deu uma arma de presente para Brie em seu aniversário de 40 anos. A atitude relaxada do Phil em relação a armas de fogo foi meio que uma surpresa para mim, ainda mais considerando que ele sabia que a Brie tinha um temperamento volátil. Isso ficava bem evidente nas brigas do casal. Ah, sai daqui, não grita comigo não, viu? O Phil Hartman contou para um amigo uma vez, eu tenho que prendê-la literalmente, segurar os braços, segurar as mãos, até ela parar de tentar me bater. Eu fiquei muito assustada com a ingenuidade dele de dar uma arma para ela. Foi uma péssima decisão. São 9:30 da noite. Phil tem 5 horas de vida. Brie está com sua amiga, a produtora Christine Zander, em um bar a poucas quadras de sua casa. A Brie estava bem contente, tudo estava indo bem. Eu acho que elas tomaram Cosmopolitans. Pelo relatório do investigador, dá pra ver que o consumo de álcool da Brie foi bem modesto durante as primeiras horas da noite. Mas o nível de álcool no sangue dela após a morte é de 0,12%. E isso tá bem acima do limite para dirigir nos Estados Unidos. Então, durante a noite, ela acumulou muito álcool. Isso é um péssimo sinal.
O álcool diminui a atividade neuronal no lobo frontal do cérebro, onde é processado o pensamento racional. Isso leva à desinibição associada com o estado de embriaguez e à dominância dos setores mais primitivos e emocionais do cérebro. As pessoas tendem a agir de forma irracional quando estão embriagadas, e eu vejo isso o tempo todo. Mas o álcool não é o único intoxicante no corpo de Brynn. Mais pra frente, no relatório toxicológico, eu vi que tinha cocaína no sistema da Brynn. Ela tinha 0,03 miligramas presentes no sangue dela e também 2,3 miligramas presentes na urina. E o mais significante é que ela tinha um nível relativamente alto de benzoilecgonina, que é o substrato da cocaína, no sangue. A partir disso, dá para presumir que ela tinha usado cocaína dentro de um período de 12 horas antes da morte. A cocaína age nos neurônios cerebrais para prevenir a reabsorção de substâncias químicas chamadas de neurotransmissores. Então, elas inundam o sistema de recompensa do cérebro, causando a sensação característica da cocaína. Mas o mesmo processo afeta o julgamento e amplifica as reações emocionais. Brynn é consumidora de drogas há mais de 15 anos. Brynn usava muita coca, muito Mandrix. Fazíamos isso nos anos 80. A gente foi em reuniões para se recuperar do vício juntas. Ela precisava, estragava a vida dela, ela não conseguia parar. Usada por muito tempo, a cocaína altera o modo como o cérebro funciona e isso reforça o vício. Ela diminui o número dos receptores de neurotransmissores e, por causa disso, o desejo pela droga acaba aumentando. 9h45 da noite. Menos de 5 horas até a morte de Phil. Brynn está conversando com sua amiga Christine Zander há algumas horas. Após beber apenas 2 coquetéis durante toda a noite, Brynn pergunta se Christine quer ir para outro bar. Mas Christine precisa voltar para casa. Enquanto a amiga vai ao banheiro, Brynn faz uma ligação. Mais tarde, Christine declarou que quando Brynn foi embora, ela se preocupou que a amiga fosse comprar drogas. Ela sabe que o vício de Brynn já ameaçou destruir o relacionamento dela com Phil. Um ano antes, a tensão atingiu o limite. Dia das Mães, 1997. Brynn chega tarde em casa, bêbada e sob o efeito de cocaína. O Phil ficou completamente louco e disse: se você não conseguir se controlar, vai ter que ser assim. Eu vou embora e a gente vai se divorciar. Ele deu um ultimato. Ela tinha que ir para a reabilitação ou ele levaria as crianças embora. Do que você está falando? No dia seguinte, Brynn se internou em um centro de reabilitação no Arizona, mas foi embora depois de 5 dias. A Brynn disse: eu não preciso disso, Phil. A pessoa não ser capaz de aceitar que tem um problema é a receita para um desastre, porque quanto mais você faz isso, mais destrói relacionamentos, destrói a capacidade de lidar com a situação, e era exatamente o que estava acontecendo. Até agora, eu vi que havia cocaína e álcool no organismo da Brynn. Essas duas coisas juntas podem fazer com que uma simples briga saia totalmente de controle. Mas eu ainda não encontrei o motivo que poderia ter iniciado essa briga. O estopim. 10h15 da noite. Studio City. Brynn deixou Christine Zander a 30 minutos e dirigiu até a casa de seu amigo Ron Douglas, do outro lado da cidade. Saúde. Phil irá morrer em cerca de 4 horas. Ron e a Brynn eram amantes, antes mesmo dela conhecer o Phil. E o Phil meio que desconfiava de que eles já tinham se relacionado, mas ele não se importava muito com isso. Para ele, não tinha problema. Então nem perguntava. Segundo Ron, Brynn tentou ligar para Phil algumas vezes, mas ele não a atendeu. Talvez isso fosse um esquema para deixar o Phil com ciúme. Ela estava claramente tentando dizer para ele: olha para mim, eu tô aqui. Quando conversei com a Brynn, ela disse que o objetivo dela era ganhar a dedicação e a atenção dele em casa. Ao longo dos anos, Brynn recorreu a alguns métodos extremos para chamar a atenção de seu marido. Em 1992, enquanto trabalhava no Saturday Night Live, a roteirista Dawna Kaufman viu Brynn em ação. A Brynn era muito atrevida.
Um dia, quando todos os roteiristas e atores estavam sentados em torno de uma mesa, lá na emissora, a Brin apareceu e começou a sentar no colo de vários homens diferentes. Eu achei aquilo muito estranho e fiquei constrangida. Eu achei aquilo uma falta de respeito para com o Phil, mas ele não me pareceu incomodado. Parecia que ele não se importava. Foi só uma cerveja. Você tomou? Mas geralmente era no quarto que Brin encurralava Phil. É, porque você é o perfeitinho. Eu não disse isso. O Phil era alguém que sempre procurava evitar brigas e discussões. Ele se fechava. Ele preferia deitar e dormir ou só ignorar ela. Estava claro para os amigos que o relacionamento dos Hartmans tinha problemas sérios. Enquanto ela às vezes passava dos limites da raiva, a passividade do Phil era extremamente frustrante. Era como conversar com a parede. É um conflito muito intenso. O Phil e a Brin tinham jeitos diferentes de lidar com os problemas. Ela queria conversar, mas parece que sempre encontrava o pior momento para tentar fazer isso. Ele, por outro lado, tinha uma personalidade bem evasiva, não queria conversar sobre nada, não queria tocar no assunto. Então, é o pior cenário possível. Essas atitudes juntas formam uma combinação bem perigosa. 11h45 da noite, Studio City. Brin e seu antigo caso Ron Douglas estão compartilhando algumas cervejas. Ron sugere que Brin vá para casa. Depois, ele diz que a última coisa que queria era uma ligação de Phil exigindo saber onde a esposa estava. Ninguém sabe onde Brin conseguiu a cocaína que ela usou naquela noite. Mas o médico legista está seguro de que ela usou a droga logo após chegar em casa. E dentro de algumas horas, ela e seu marido estariam mortos. A partir da autópsia, é óbvio que a Brin se matou. A questão é, será que ela matou o Phil? E se matou, por quê? Eu preciso me aprofundar para entender a dinâmica do relacionamento dos Hartmans. O Phil ficava sempre muito feliz de exibir a Brin, porque ela era muito linda. E os dois filhos que ele teve com ela era simplesmente um grande orgulho para ele. No início do relacionamento, Phil jurou ajudar Brin em sua carreira como atriz. E em 1992, 6 anos antes das mortes, a oportunidade perfeita surgiu quando a rede NBC ofereceu a Bill seu próprio programa no horário nobre. Tell me about this pilot you're working on, Phil. It's going to be called The Phil Show, and we're going to try to bring sketch comedy into prime time. I'll be doing a pilot in April, we believe, but the deal is set. Quando o Phil saiu do Saturday Night Live, ele tinha um contrato com a NBC para o programa dos sonhos dele, o The Phil Show. Phil insistiu para que Brin estrelasse o programa com ele, finalmente cumprindo a promessa de impulsionar sua carreira artística. Ela não podia estar mais feliz. Ela finalmente sentiu que teria uma chance de mostrar o talento que tinha, de brilhar e virar uma atriz independente. Mas o The Phil Show foi cancelado antes de ir ao ar quando Phil preferiu entrar para o elenco de uma nova sitcom, News Radio. A Brin ficou bem deprimida quando descobriu que o The Phil Show não ia acontecer. A Brin via isso como a última chance dela e tudo graças ao marido, o que só torna ainda pior o momento em que tudo cai por terra. Nessa hora, a Brin deve ter visto isso como uma traição do marido. E, como consequência, surge uma sensação quase de paranoia em relação a essa pessoa que ela achava que conhecia bem, mas acabou fazendo isso com ela. A crescente insegurança de Brin se tornou bastante evidente em 1997, quando ela começou a suspeitar que Phil possuísse uma vida gay secreta. O Phil costumava sair com homens nos fins de semana, iam pescar ou surfar. E, de repente, ela começou a desconfiar de que, talvez, um cara com quem o Phil saía mais do que qualquer outro fosse um amante gay dele. E ela, inclusive, contratou um detetive particular para descobrir se isso era verdade. Como era de se esperar, a investigação de Brin não levou a nada. A ideia de ele ser gay é muito bizarra. O
O fato dela ter escolhido focar na ideia de que ele estava tendo um caso gay faz um pouco de sentido. Porque assim ela poderia sentir que os problemas do relacionamento não tinham a ver com ela. Ele gostava de homens, ela era mulher. Então ela era a vítima. Até agora eu descobri um passado psicológico problemático e um histórico de vício em drogas. Essas podem ser as bases para um comportamento insensato. 28 de maio de 1998, 1 da manhã, Encino, Califórnia. 15 minutos após deixar a casa de Ron Douglas em Studio City, Brin chega à sua própria casa. Com álcool e cocaína no organismo, o nível de desinibição da Brin, bem como o comportamento emocional dela, estariam bem alterados. Ao contrário do Phil, que não tinha álcool no corpo, só um descongestionante, ele tinha pleno controle de si mesmo. O que aconteceu em seguida é pura especulação, mas pelos antecedentes, podemos presumir que eles brigaram. Você precisa se tratar! Eles tinham vários motivos para discutir pelo fato dela ter ido na casa do ex-amante, pelo fato de estar usando drogas, mas isso não importava. O relevante neste caso é que ela estava brava e desta vez ele ia ter que ouvir. Desta vez, ela acordou ele para fazer ele escutar. É possível que a briga tenha culminado com Brin confrontando Phil com suas suspeitas de que ele a estaria traindo. Da última vez que falei com ela, ela disse, o Phil está tendo um caso. Eu disse, o quê? Não, como assim? Parecia que ela estava paranoica, porque ela não tinha provas, mas não parava de acusar ele de ter um caso. A estratégia típica do Phil, em vez de reagir, era se retirar. Isso só alimentava a raiva dela. Pelo relatório da autópsia, sabe-se que a esta altura, Brin vestiu seu pijama. O médico legista atestou que Brin usou cocaína dentro de 5 horas antes de sua morte, o que significa que cerca de 90 minutos após chegar em casa, ela estava tomando a droga. Por volta das 2:30 da manhã. Pelo relatório da autópsia de Phil, sabe-se que ele estava usando uma camiseta e uma cueca samba-canção e estava deitado sob as cobertas, provavelmente dormindo. Não é possível saber exatamente o que aconteceu em seguida, mas algo ocorreu na mente de Brin que a fez perder totalmente o controle. É bem possível que ela tenha saído da realidade. Foi quase um surto psicótico. Ela atirou uma vez no pescoço. A segunda bala atravessou o braço e entrou no tronco, parando no fígado. No mesmo momento, na outra ponta do corredor, o pequeno Sean, de 9 anos, acorda. Ele tem a impressão de ouvir uma porta batendo. O terceiro tiro foi a queima-roupa, na cabeça, logo acima do nariz. E essa bala não saiu. Desculpa! Uma das crianças declarou ter ouvido a voz da mãe. De acordo com o relatório da polícia, o Phil deve ter sido morto por volta das 2:30 da manhã. A Brin teve uma chance para se acalmar, mas no estado intenso em que se encontrava sob influência de cocaína, nós não sabemos exatamente o que aconteceu. Dá para ver no relatório que ocorreu uma reviravolta bizarra. A Brin saiu de casa. São 13:45 da manhã. 4 horas após deixar a casa de Ron, Brin aparece novamente em sua porta. Mais tarde, Ron contou a um jornalista o que aconteceu. Ela estava completamente fora de si. Parecia até que estava sofrendo de alguma overdose. A coisa estava feia. Ela disse para o Ron, eu atirei no Phil. Eu matei. E ele, o quê? Ron ignora a confissão de Brin, achando que foi apenas mais uma briga. Ele quer que ela vá embora. Então tenta deixá-la mais sóbria. Um pouco antes das 6 da manhã, Ron acredita que ela já é capaz de voltar de carro para casa. Mas ela só irá se Ron a seguir. Eles estavam conversando e ela estava com uma bolsa. Sem querer, ela derrubou a bolsa e de dentro caiu uma arma no chão. Que droga é essa? Ele viu que estava carregada. Que é isso? Ron segue o carro de Brin durante 15 minutos atravessando a cidade. Enquanto dirige, Brin faz uma ligação desesperada para uma amiga, tentando explicar o que aconteceu. Às 6 da manhã, Brin e Ron chegam à casa dos Hartmans.
Ron quer ir embora, mas está trancado na casa. Ele chama a polícia. Esta é a gravação original. Agora, trancada no quarto com seu querido marido, Bryn telefona para a irmã e implora para que ela tome conta de seus filhos. Sean, de 9 anos, acordou com o barulho e encontrou a chave reserva. 6h20 da manhã. A polícia de Los Angeles se posiciona em torno da casa. Pela ligação de Ron, eles já sabem que Bryn matou alguém e presumem que ela está armada. Por favor! Bryn pega sua Charter Armors calibre 38, o último presente de aniversário de Phil. Polícia de Los Angeles, Bryn! Eu me lembro do que aconteceu tão bem quanto eu me lembro do 11 de setembro. O meu marido ligou e disse, liga a TV. E eu vi os corpos saindo. Eu me lembro de pensar, isso tudo é loucura. Bom, foi um dos piores dias de todos. Foi arrasador, uma insanidade. Não fazia o menor sentido ela ter reagido daquele jeito. Minha investigação mostrou como os eventos se desenrolaram. Mas agora eu tenho que justificar a violência extrema que a Bryn usou contra o Phil. Eu quero entender melhor o estado mental dela. É muito incomum uma mulher ser autora de um assassinato com suicídio, especialmente com crianças presentes na casa. Nos dias após as mortes, a mídia teve dificuldade para tentar entender o surto de Bryn. E alguns acreditaram que talvez se tratasse de um triângulo amoroso. O que se sabe é que uma fonte que era próxima da Bryn disse que ela estava intencionalmente se esforçando para seduzir o Ron. Ela queria voltar e ficar com o Ron sexualmente. E ela disse para essa fonte, quando eu levar ele para a cama, ele nunca vai conseguir me deixar. Mas o envolvimento de Ron não termina aí. Uma teoria é que quando Bryn percebeu o que havia feito, ela decidiu incriminar Ron pelo assassinato de Phil. Por isso, ela teria voltado à casa de Ron para atraí-lo até a cena do crime. Ele apenas entendeu o que estava acontecendo ao chegar à casa dos Hartmans. Quando Ron estava falando com a polícia, eles perguntaram, cadê a arma? E ele disse, tá comigo. Where's the weapon now? In my hand. E ele pensou, eu tô com a arma na minha mão, minhas digitais estão nela. What is your name, sir? My name is Ron. Ron Gutkus. Ele com certeza pensou, oh meu Deus, eu vou ser acusado de ter matado o Phil. Como eu sei que ela não vai atirar em mim e depois dizer pra polícia que eu matei o Phil. Com certeza uma pessoa sensata iria considerar esse tipo de coisa. Então, é possível que Bryn tenha atraído Ron para dentro da casa para poder acusá-lo de assassinato? Analisando o relatório da polícia, fica claro que esse não é o caso. A Bryn não estava tentando incriminar o Ron, porque ela já tinha admitido ter matado o Phil. Eu atirei nele, eu matei o Phil. O Ron simplesmente estava no lugar errado, na hora errada. A paranoia do Ron é justificada, porque ele se encontrava numa situação realmente insólita. Eu preciso investigar mais para entender melhor o estado mental da Bryn. Lendo o relatório da autópsia do Phil, eu fiquei impressionado com a determinação absurda da assassina. Ela chegou bem perto, a pelo menos meio metro, e atirou no pescoço do Phil. Incrivelmente, a bala não atingiu os principais vasos sanguíneos do pescoço e causou apenas danos leves nos tecidos. Na minha opinião, esse primeiro tiro deve ter acordado o Phil, porque parece que ele ergueu o braço para se defender. Mas isso não deteve a Bryn. A segunda bala entrou no braço, saiu pelo outro lado e perfurou o peito, chegando ao fígado. A hemorragia, neste caso, já seria fatal por si só. Com certeza, o Phil estaria consciente depois desse tiro. E ficaria claro para Bryn que ele ainda não estava morto. A terceira bala foi disparada diretamente entre os olhos do Phil.
Essa bala teria causado um dano gigantesco aos lobos frontal e parietal, eliminando qualquer chance de sobrevivência. Inclusive, esse tipo de tiro é característico de uma execução. O modo como a Brin executou o Phil com um tiro bem entre os olhos é quase inconcebível que ela pudesse estar no controle de si mesma. Eu acho que ela se assustou quando matou o Phil. Desculpa! Nós sabemos que na hora ela falou desculpa. Ela podia estar pedindo desculpa pro Phil ou pros filhos, mas ela estava pedindo desculpa, ela não acreditava naquilo. Minha investigação está quase completa, mas eu ainda preciso entender por que a Brin levou 4 horas para cometer suicídio. Eu preciso focar neste espaço de tempo. Existem evidências no relatório da autópsia que levaram algumas pessoas a acreditarem que a Brin não estava completamente sã e não por culpa própria. Quando a Brin voltou para casa do Ron depois de matar o Phil, ele disse que ela ficava perdendo e recobrando a consciência. Ela estava enjoada, confusa. Na hora, o Ron achou que ela estivesse tendo overdose de alguma droga. O relato do estranho estado alterado da Brin merece uma investigação a fundo. Além de álcool e cocaína, o único outro resultado do exame toxicológico foi a sertralina, que é o componente ativo do antidepressivo Zoloft. No mês anterior às mortes, Brin contou aos amigos que havia recebido uma prescrição para uma dose inicial de Zoloft, uma amostra dada pelo fabricante do remédio. A Brin confiava no médico dela e o médico receitou Zoloft. Vamos ao médico porque estamos precisando de ajuda. Mas assim que Brin começou a consumir Zoloft, ela reclamou para os amigos que o remédio a fez se sentir esquisita, como se estivesse saindo da própria pele. A Brin caiu na armadilha do eu vou tomar isso para me sentir melhor, mesmo que me faça sentir pior. Poderia o Zoloft ser a razão por trás do estado alterado de Brin? Não é fácil ter uma overdose desse tipo de remédio, mas os efeitos colaterais podem ser intensos. O Zoloft pode ser associado com vômito, desorientação, alucinações e, em raras ocasiões, pensamentos suicidas. A família Hartman percebeu a semelhança entre os efeitos colaterais de Zoloft e a estranha condição de Brin na casa de Ron. Ela estava confusa, perdendo o equilíbrio, com dores no estômago e enjoada. A família acredita que o Zoloft pode até ser o culpado por ambas as mortes. A lawsuit has been filed in the death of comedian Phil Hartman. Em 1999, a família Hartman entrou com um processo contra a Pfizer, a gigante farmacêutica que produz Zoloft. Outros casos indicaram surtos irracionais de violência, nunca antes vistos nos usuários. O processo alegava que o uso de Zoloft levou Brin a realizar atos violentos e tirar a vida de Phil. A família de Brin deu destaque à ausência de avisos de que não é recomendável misturar Zoloft com álcool. Os Hartmans receberam uma solução extrajudicial antes que o caso fosse ao tribunal. O Zoloft com certeza é um coringa no caso da Brin. Mas os níveis no exame toxicológico são bem baixos. Além disso, o Dr. Hunter encontrou evidências de outro poderoso intoxicante no corpo de Brin. O uso conjunto de álcool e cocaína pode resultar num composto chamado cocaetileno. E isso foi detectado no exame toxicológico. Ele amplifica o efeito da cocaína, mas também aumenta os efeitos colaterais, como confusão, náusea e delírios. Entretanto, o Zoloft interfere diretamente com os neurotransmissores e com certeza interage com o álcool e provavelmente com a cocaína. Então, mesmo nessas doses baixas, o Zoloft ainda pode ser culpado. Mas pela minha experiência, os efeitos combinados de álcool, cocaína e cocaetileno são suficientes para explicar a grande violência realizada pela Brin. Resta uma pergunta. Por que Brin esperou 4 horas entre o assassinato de Phil e seu suicídio? Assassinatos com suicídio geralmente acontecem quando alguém quer castigar o parceiro ou castigar a outra pessoa. Existia uma questão de igualdade de sofrimento. Eu não vou só matar você porque eu sei que é errado. Eu quero que o mundo saiba que eu sei que é errado, então eu também vou pagar esse preço. A explicação para essas 4 horas é o tempo que ela levou para assimilar.
Imagine o horror de finalmente chegar a essa conclusão. Tudo acabou. Então, quando ela, enfim, decidiu se matar, ela fez isso de uma maneira tão violenta, tão agressiva quanto a morte que ela causou. Ela acabou percebendo o que tinha feito. A Bryn era o tipo de pessoa que não ia conseguir conviver com isso. Eu sei que ela era uma pessoa, não um monstro. Eu sei que parece loucura, mas ela era uma boa pessoa. A combinação das drogas com a raiva intensa por ter sido ignorada e na cabeça dela maltratada acabou explodindo ao som dos tiros naquela noite. Os dois filhos dos Hartmans, Sean e Bergen, foram morar com seus tios em Wisconsin. Eles já estão grandes, com mais de 20 anos. O Sean é artista e músico, assim como o pai. E a irmã dele, a Bergen, tem a altura e a beleza e o visual norte-americano da mãe. E eu acho que eles podem chegar onde eles quiserem. Se quiserem vir para Hollywood, as pessoas vão abrir os braços para eles em qualquer área que eles quiserem. Os jovens Hartmans dedicaram um memorial a seus pais no cemitério Greenwood, em Thief River Falls. O Phil deixava as pessoas felizes. Não importava qual fosse o programa, você via o Phil e pensava, ah, o Phil. Ele era uma ótima pessoa para se escrever roteiros. Ele era muito divertido. Eu acho que ele poderia ter chegado mais longe. Nós nunca vamos descobrir isso. O assassinato brutal e sem sentido do Phil pela Bryn, seguido pelo suicídio dela, é um exemplo de como um distúrbio mental combinado com drogas psicoativas pode levar a resultados violentos e mortais. Versão brasileira, Vox Mundi. Potato.